Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Peço licença para falar com você, onde quer que você esteja me vendo. E hoje, né, dia 10 de abril, que é o dia que o vídeo vai ao ar, o Fernando Brian, de Aripuanã. Aripuanã, Mato Grosso, olha! André, achei seus vídeos e posso te dizer que sou outra pessoa depois de acompanhar seu canal. Manda um alô para mim, faço aniversário dia 10 de abril. Meu querido, muito obrigado, né? Fico imensamente feliz que você tenha mudado alguma coisa após acompanhar o canal Ponto de Vista. Enfim, fico imensamente lisonjeado e feliz por isso. E hoje, neste dia que você completa anos e faz então aniversário, parabéns, felicidades, muitas realizações e muitos anos de vida. Você, Fernando, que acompanha o canal Ponto de Vista aí em Aripuanã, Mato Grosso. Forte abraço. E vamos à situação de hoje, então. Ela diz assim: Oi, meu nome é tal, sou de. Um lugar lá da Paraíba. Peço que não revele minhas informações, tá? É alguma localidade da Paraíba. Enfim, eu namorei 4 anos com um menino daqui mesmo, que conheci numa festa por amigos em comum. Nosso namoro desde o começo foi muito conturbado, pois eu tinha 15 anos e não conhecia o mundo ainda. Não saía, não bebia, não transava, não me drogava. Ele me levou para conhecer todos esses pontos da vida. E eu fiquei encantada com a liberdade. Me apaixonei, mergulhei de cabeça mesmo. Eu era muito inocente. E era muito fácil me enganar. Nos primeiros 6 meses, ele me falava as coisas e eu acreditava em tudo, sem protestar. Mas depois descobri que ele dizia que ia dormir e saía. Aff. Que viajou escondido, inclusive, em uma das vezes. Me deixava sozinha nas festas da minha família para sair com os amigos e assim por diante. E que, claro, provavelmente me traía. Provavelmente. Acabamos da primeira vez, pois encontrei conversas de MSN no computador dele desagradáveis. Com prostitutas online. Prostituta online? Essa eu não conhecia. Quem é uma prostituta online, né? É por chat, né? Tipo, entra num prostíbulo virtual? Meu Deus! Como eu tô desatualizado. Como que é o sexo desse jeito? Que horror, né? É, meninas de outras cidades que ele dizia que queria visitar. Ele chorou, esperneou e eu dei uma segunda chance, mas não adiantou. Ele continuou a fazer as mesmas besteiras. No começo eu gostava da atenção que ele me dava quando eu descobria alguma coisa. Então comecei a procurar coisas para incriminá-lo. E nossa! Não, olha que loucura, cara! Olha isso! No começo eu gostava da atenção que ele me dava quando eu descobria alguma coisa. Então, comecei a procurar coisas para incriminá-lo. Cara, que loucura! Como meus alunos dizem, véi! Véi, que bagulho louco! Que loucura isso! Quer dizer, você se sentia bem,
por descobrir traições, né? Descobrir pisadas na bola, porque assim, quando você descobria essas coisas, ele te dava uma atenção extra, ele vem atrás, ele faz isso, faz aquilo. Aí você, então, inclusive, começou a procurar coisas para incriminá-lo. Porque assim, quando eu encontro coisas que o incriminam, ele vem e me dá toda essa atenção. Que horrível isso! Minha querida, é deplorável ler isso. Que falta de perspectiva numa relação. Quer dizer que eu preciso descobrir traições, ainda que sejam não reais, ou seja, virtuais, não é? Conversinhas, cantadinhas aqui. Preciso descobrir que saiu, que me deixou em casa e foi para uma festa, que fez isso, que fez aquilo. Eu preciso descobrir essas coisas para eu ter atenção. Isso é mendigar, é implorar por um sentimento, é uma coisa muito infantil. Sabe aquela carência da criança que ela quer o afeto do pai, o pai chega em casa, tá tão preocupado em tomar banho, tá tão preocupado em assistir o telejornal, não é? Tantas aquelas tragédias, ou ver as notícias de jogo, que ele mal olha para a criança. E a criança ficou o dia inteiro esperando a figura do pai, porque o pai representa o herói. E a criança fica... Então, o que a criança faz? A criança faz alguma arte. Alguma peraltice que sabe que vai desagradar o pai. Porque ao menos o pai bronca, ao menos ele está olhando para mim. Ao menos ele está dando alguma coisa para mim. Então eu preciso despertar, nem que seja a raiva no meu pai, para eu me sentir olhado, para eu sentir que ele nota a minha presença. Minha querida, livre-se disso quanto antes, pelo amor de Deus. Quem está me assistindo e está se adequando a essa situação, meu Deus do céu, jogue fora esse comportamento, pelo amor de Deus. Gente do céu, querer, sabe, briga, querer arrumar confusão, porque aí eu queria incriminar, porque aí eu acho que a pessoa então dá a atenção que eu acredito que eu mereça. Não. É muita falta de amor próprio, inclusive, não é? Eu preciso de uma situação extrema para me sentir, para sentir que eu existo para você. Deu certo por um tempo, essa atitude sua, né? Como depois eu sempre perdoava e voltava, ele se acostumou. Claro, né? Ficou cômodo. Ele percebeu que ele poderia fazer absolutamente sempre o que quisesse, que você o perdoaria e sempre voltaria. Algum tempo atrás eu descobri as coisas. Algum tempo atrás eu descobria as coisas. A gente brigava, acabava, e ele dava um jeito de me fazer sentir culpada pelo que ele fez. Isso é clássico, minha querida. Isso é clássico de querer inverter os papéis. E ó, conheço essa situação, viu? Não pense que eu não conheço, porque eu conheço, eu tenho muita propriedade para falar disso. Convivi com uma pessoa que era assim. Né? Olha, até me arrepia. Pessoa quer inverter o jogo. Você é vítima na situação. Não estou dizendo que temos que nos fazer de vítima, hein? Porém, naquela situação, nós fomos vítimas. Fomos vítimas de uma atitude inescrupulosa, fomos vítimas de uma atitude sem princípios, fomos vítimas de uma mentira descabida e deslavada. E aí a pessoa quer inverter a situação ainda.
quer inverter. Aí a pessoa às vezes começa até a procurar minúcias, detalhezinhos que não tem nada a ver com a história. E às vezes a pessoa vai usar inclusive o mesmo termo que você usou. A hora que você, né, descobriu alguma coisa, a hora que você, enfim, aquela coisa que a pessoa sabe que ela cometeu e que vai contra você, que te ofende, que te magoa. E aí você usa um termo, por exemplo. Então, mas porque você, né, e aí você usa um termo para falar daquela situação. Por vezes, depois a pessoa vai procurar, começar a procurar minúcias e na hora de inverter, ela nem percebe. Na hora de querer inverter o jogo, ela acaba usando, inclusive, o mesmo termo. No meu caso, quando isso aconteceu comigo, como eu conhecia esse tipo de comportamento humano, eu já brincava, falava, opa, pera lá, você está usando até o termo que eu usei. Então, não vem querer inverter, não. Pode parar, pode parar com isso. Olha, tem noção? Tá querendo inverter o jogo? Pra cima de mim isso não funciona. Aí. Agora, às vezes se a pessoa não consegue sacar isso, ela acredita que, na verdade, ela se transforma em, né, em réu. De vítima passa a ser réu. Cara, é clássico essa atitude. Não é? Você descobre alguma coisa, aí ele dava um jeito de me fazer sentir culpada pelo que ele fez. Ah, é muita cara de pau. É muita cara de pau. Sabe, gente, tem que andar com lustramóveis. Às vezes a gente tem que andar com lustramóveis, pegar uma flanelinha e falar, esfrega isso nessa sua cara de pau. Então, né, dava um jeito de me fazer sentir culpada pelo que ele fez, ou por ter descoberto. E eu ia lá, corria atrás, pedia pra voltar. Ah, minha querida, dá licença, né? Tá vendo? Então, você tá vendo? É por isso que eu digo que a gente cava a nossa cova. Cava, lógico. O cara faz o que faz, aí você vai lá. Volta! Ah! Depois não quer que a pessoa desenvolva esse tipo de comportamento. A gente dá todos os padrões pra pessoa ser do jeito que ela é e pra nos destratar. A gente dá um manual pra ela, ó, segue esse manual aqui de como você tem que me destratar, tá bom? Tá? Você tá vendo, ó, eu mesmo não respeito, né? Você tá vendo como eu me desrespeito, como eu sou uma tonta, como eu corro atrás de você? Você tá vendo como eu me desrespeito? Então, claro, eu estou te dando todos os referenciais pra que você me desrespeite também. Porque se eu não me respeito, né? Se eu faço isso comigo mesmo, se diante de tudo isso eu ajo assim, é claro, agora eu te dou toda a chave pra você também achar que você tem que me tratar desse jeito aí. Até pior, é claro, porque se eu me trato assim, abre precedente pra que as outras pessoas me tratem ainda pior. Em primeiro lugar, a gente tem que se gostar. Em primeiro lugar, a gente tem que se amar. Em primeiro lugar, a gente tem que ter amor próprio. Em primeiro lugar, a gente tem que se respeitar. Não adianta ficar querendo mágica, não, que as outras pessoas mudem. Elas não vão mudar. Quando a gente permanece exatamente do mesmo jeito. Nós é que temos que empreender algumas mudanças. Assim como a pessoa vai ter que empreender uma mudança dentro dela, eu tenho que empreender mudança em mim. Ao invés de ficar esperando que a outra pessoa mude, eu mudo. Eu empreendo mudanças em mim. Eu penso no melhor pra mim, no que eu de fato quero numa relação. Olha lá. Quando a gente acha que tá ruim, a coisa piora. Mandei cesta de café da manhã. Quer dizer, oh, como eu estou perdidamente apaixonada por você, mesmo você fazendo tudo o que você faz.
né? Eu corro atrás de você. E ele me tratando feito lixo. Há alguns dias tomei a decisão de que eu não mereço isso. Aleluia! Aleluia! Olha, né? Deixa eu passar a mão na sua cabeça, vai? Isso. Aleluia! Mas está difícil botar em prática o amor próprio que eu imagino na minha cabeça. Algum conselho? Te adoro, beijão. Minha querida... Não é? Quer dizer, o amor próprio que está aqui na imaginação, primeiro que então, se está aqui na ideia, já é um bom começo. Não é? Porque as nossas atitudes, elas correspondem àquilo que a gente pensa. Aquilo que a gente pensa é que vai nortear as nossas atitudes. Se o amor próprio já está aqui, se você já enxergou isso, opa, já foi um grande passo. Agora você tem que começar a ter atitudes práticas e concretas para que isso saia do mundo, ó, o mundo das ideias de Platão, né? Saia do mundo das ideias de Platão e se torne realidade. Então eu preciso fazer com que, de fato, este amor próprio, ele se torne realidade. E ele tem que se tornar realidade, não é com vingança, não é com raiva, entende? Não é assim. Eu me decido por mim. Eu decido por aquilo que vai fazer bem por mim. E eu começo a desenvolver dia a dia situações que me fazem bem. Eu dou um grito de chega. Aqui, ó. Não é? Como você disse aqui, ó. Tomei a decisão de que eu não mereço isso. A gente tem que se decidir. Eu não mereço isso, não é pra mim. Não. Isso aí, eu ser tratado dessa forma, não. Jamais. E aí, então, a hora que eu tomo essa decisão, aí eu começo a ter atitudes que são, assim, gradativas. Assim como eu falo que lidar com processo, que lidar com término é um processo, desenvolver atitudes concretas de amor próprio também é um processo, sem dúvida alguma. Como tudo na vida é um exercício. Então a gente tem que se exercitar a ter esse amor próprio. Comece pensando no que te faz bem. Né? O que me faz bem? O que eu gosto? Ah, eu gosto de ir no cinema, mas eu vou lembrar dele. Sim. Mas você gosta de cinema. Entende? Você gosta de cinema. Vá e curta aquela sessão. Você pra você. Ah, André, mas vai me trazer lembranças de que eu ia com ele. Vai. Mas agora você tem que dar agora uma nova conotação a essa realidade cinema. Eu preciso começar a desassociar o cinema dele. E eu só vou fazer isso se eu começar a ir ao cinema sem ele. Sabendo que esta atitude, eu não estou indo lá porque eu estou indo lá porque eu quero lembrar dele. Aí eu vou fabricar tristeza. Sabe aquela pessoa, eu vou lá, eu quero sentar na mesma poltrona, eu quero comprar as mesmas coisas que a gente comprava, aquela pipoca, aquele chocolate que ele adorava. Aí eu tô querendo realmente reviver uma situação e quero criar a tristeza dentro de mim. Não é disso que eu tô falando. Eu tô dizendo que, tô dando um exemplo, você gosta de cinema? Não, André, eu amo cinema. Então você está fazendo isso por você. Você foi ao cinema, claro, vou me recordar porque eu vinha muito com ele ao cinema, vou me recordar? Sim, mas eu não vou seguir aquele ritual, eu vou mudar outras algumas coisas, eu não vou comprar o chocolate que ele adorava, eu não estou vindo aqui para ter recordações dele. Você está entendendo onde está
a diferença. Eu tô vindo aqui por mim, porque é algo que eu gosto de fazer. É por isso que eu tô vindo aqui. Aí sim, quando você foi lá, porque é algo que faz bem a você, aí você começa a desassociar o cinema com a imagem dele, né? Pensava em cinema, era, eu sempre penso, ah, cinema eu penso em estar com ele. Ah, André, mas eu vou sozinha no cinema. E daí? Você não está indo por você? Porque é algo que você gosta? De repente você pode chamar uma amiga que também gosta, não tem problema algum, ué. Chamou essa amiga? Olha, veio aquele pensamento. Ah, então ele gostava desse chocolate e tal. Corta. Não dê asas para isso. Veio o pensamento? Muda. Começa a mudar o foco. Entende? Puxa um outro assunto com a sua amiga. Puxa um outro assunto com ela. E geralmente convide aquela amiga bem tagarela. Que ela não vai dar, ela nem dá tempo para você pensar em outra coisa de tanto que ela fala. A gente, é assim, gente. É exercício. É exercício. E aí a gente começa com essas atitudes. Eu estou dando alguns exemplos, não é assim tão simples. E agora cada um que está assistindo pode ir aplicando isso em tantas outras situações. Porque, lógico, o princípio deste canal não é dar dicas mágicas, faça isso, faça aquilo, faça isso. Eu estou dando aqui um exemplo, não é, tão simples, tão singelo, para você que me assiste adequar a sua realidade, a sua situação, já que ela pediu aqui uma dica do que ela deve fazer para que este amor próprio, que ela já tomou consciência que ela tem que ter, como que isso se torna concreto? Exercício. Prática. Arregaçar as mangas, não desistir diante da primeira sensação de mal-estar que surgiu quando eu saí de casa. Ah, porque eu sempre saía com ele, a gente ficou tantos anos juntos, era sempre com ele que eu saía, agora eu me sinto um peixe fora d'água. Continue, né, peixe? A peixe fora d'água. Né? Agora eu me sinto um peixe fora d'água nessa situação, eu não consigo me adequar mais. Vai conseguir, desde que você se exercite. Desde que você não desista diante da primeira sensação de estou abandonada, estou desamparada. Desde que você persista. É igual o empresário que não pode, né, desistir diante do primeiro obstáculo. Igual a pessoa que deseja fazer algo e toma um não. O escritor que vai levar um livro para uma editora e vai tomar um não. Não desista diante do primeiro não. Um grupo musical, né, diante de uma recusa de gravação de CD, não desista diante do primeiro não. Não desista quando você saiu, aí me senti péssima, eu vou ficar dentro de casa mesmo, não sei o quê. Não desista, exercite-se. Faça isso por você. Façamos isso por nós. Nós merecemos, sem dúvida alguma. Inscrevam-se, eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Participe do Facebook, clique em seguir. Participe do Ponto de Vista em 5 minutos, do blog Ponto de Vista. Dê um like, cada vez que você dá um like, você ajuda neste canal. Muito obrigado e um forte abraço.